E aí, pessoal, Vlad na área. E o vídeo de hoje vai começar com uma notícia muito boa. Tantan! Chegou meu liquidificador novo. Finalmente, galera. E na real, o motivo de eu ter pego um liquidificador novo não é nem que o outro quebrou. Ele até tá funcionando. Mas a verdade é que esse aqui ele é bem mais forte. Além dele ter uma potência maior, 800 watts, ele também tem um esquema de lâminas um pouco diferente. E eu vou aproveitar que a caixa ainda tá fechadinha e vou fazer a coisa que vocês mais adoram. Unboxing de liquidificador. É isso aí. E antes de abrir, eu queria agradecer o Enaldinho, que foi ele que sugeriu esse liquidificador pra mim. Então valeu, Enaldinho. Tá, mas chega, né? Vamos abrir isso aqui. Tararam. Põe uma música legal pra unboxing aí, Vlad. Não tem música legal pra unboxing de liquidificador. Ué, tá bom então. Bom, galera, vocês podem ver aqui. Esse aqui é um Philco liquidificador Samurai. Dá pra ver aqui pela fotinho que ele tem um esquema de lâminas um pouquinho diferente. Tá vendo? As lâminas elas ficam na vertical, assim. Tem várias e várias lâminas. Enfim, ele também tem mais potência. Aquele antigo ele tinha 700 watts de potência. Esse aqui tem 800. Então ele é, além de ter mais lâminas, ele é mais forte. Mas vamos abrir, vai. Ele vem com essa bela proteção aqui, que talvez eu use ela. Acho que eu vou usar ela, hein? Essa bela proteção aqui de papelão. Solta! Solta! Tá preso, peraí. Peraí que ele veio preso. Eu vou ter que tirar tudo de uma vez. Sorte que meu braço é... Eu acho que talvez essa não tenha sido a melhor solução pra abrir esse liquidificador, não. Mas vamos ver, vai. Ah, e é por isso que não tá vindo. O fio tá preso aqui, ó. Pronto. Agora sim. Tá aqui o copo e dá pra ver as lâminas, né? Olha só. Isso aqui que é potência, cara. Eu posso jogar o que for aqui que ele vai picar, moer, triturar em todos os sentidos. Deixa eu abrir aqui. Como que abre isso aqui? Frente e trás. Tem que girar? Tem que girar. Aê, ó. Isso aqui é... Agora sim, cara. Ó. Aê. E tá aqui o brinquedinho novo. Olha o estrago que isso aqui deve fazer, mano. Deixa eu botar aqui. Ai, caralho. Eita, nós. E olha só, cara. O negócio tá afiado. Eu me cortei no liquidificador, mano. Gênio, gênio fudido, cara. Pera aí, deixa eu pegar um band-aid, já volto. Pronto, agora estou devidamente remendado. Bora, vai. Deixa eu mostrar aqui o motor. Opa! E como tá tudo dando errado nesse vídeo, eu acabei de deixar a câmera cair. Mas beleza, vou mostrar aqui a base pra vocês. Ele tem só duas velocidades. Mas, como eu disse, ele já é bem mais potente. E não precisa ter 6 velocidades para ficar fazendo um mingauzinho. Bom, vamos testar ele aqui rapidamente. Essas lâminas aqui são cruéis, cara. Tá muito afiado, mano. Não imaginava me cortar assim, cara. E vamos ver esse liquidificador em ação. Aí. Olha isso, mano. Sorte a minha que não tem nem como ligar sem a tampa. Que belezinha. Bom, beleza, Vlad. Você já abriu e mostrou seu liquidificador novo. Mas o que você vai fazer nesse vídeo, cara? Bom, galera, o vídeo de hoje vai tratar de um assunto um pouco polêmico. E a ideia é usar o liquidificador para tentar criar um dos produtos que é tipicamente exportado pelo Brasil. Carne. Com papelão. Vamos ver qual vai ser o resultado dessa mistura. Vamos colocar aqui primeiro a carne. Olha esse liquidificador, mano. Ficou até com medo, cara. E agora vamos pegar o papelão e cortar em pedacinhos aqui, porque tem que ter a proporção exata. Isso aqui não é uma coisa qualquer. É uma mistura muito refinada. Anos e anos de prática que esses frigoríficos desenvolveram para conseguir transformar papelão em carne. Só mais um pouquinho e acho que tá bom.
último pedaço. E aqui a gente coloca mais um pouquinho de carne para dar o arremate final. Agora é só usar essa tampa aqui, que aliás, ela fecha muito bem, olha só, ela é de rosquear. E o liquidificador não funciona sem a tampa. Agora sim. Bom, e é isso aí galera, chega de enrolação e vamos ver o que vai acontecer, vai. E olha só, a carne tá triturada, mas o papelão tá quase inteiro aqui. Só uns pedaços que estavam mais pra baixo que triturou também. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu empurrar o papelão pra baixo. Acho que agora vai, hein? E não é tão fácil assim conseguir a mistura perfeita. Agora sim. Acho que tá bom já. Vou desligar aqui. E vamos ver aqui como ficou a mistura. Mas dá pra ver que tem um pedaço de papelão aqui, hein? Olha só, mano. De tudo aquilo que a gente colocou, só ficaram dois pedaços grandes aqui. Razoavelmente grandes. Meio triturados já também, hein? Deixa eu tirar eles aqui. Eu acho que já tá bom já, né? Eu acho que não colocou mais porque já saturou a mistura. Dá pra ver aqui? Tem uns pedaços de papelão. Bom, galera, e o vídeo não vai acabar por aqui não, hein? Porque olha só o que a gente tem aqui. A gente tem carne padrão exportação. Olha só. Tá aqui. Olha que bela carne, cara. Olha isso aqui. Ah, não. Eu não resisto. Mas antes eu queria mostrar pra vocês que, olha só, ficou papelão dentro da carne, cara. Mas, enfim. Vou acabar de apertar o hambúrguer aqui e vou mostrar o que eu vou fazer. Olha o pedaço de papelão aqui. Tempero, tempero. E eu acho que agora o hambúrguer já tá bem temperado. E vamos lá, né? Dizem que é só esquentar que os germes vai matar. E não é só pelo papelão que eu coloquei dentro, mas olha só a cor desse hambúrguer, cara. Tá ficando até com a aparência de papelão, mano. E vamos virar o burgão. E vamos tentar virar o burgão, né? Sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá. Ah, tá quente pra caramba. E parece que o nosso burgão tá quase pronto, hein? Bom, eu acho que é isso aí. Vamos ver como que tá por dentro. Vamos pegar um pedacinho aqui, ó. Tá cru por dentro ainda, hein? Tá bem cru por dentro. Vou pegar um pedaço aqui e colocar o fogo do maçarico direto em cima pra experimentar. Eu acho que tá bom, cara. Vamos experimentar, vai. Pelo menos a pontinha aqui. Sabor de qualidade. Está muito bom esse hambúrguer. Galera, eu comi um pedaço aqui e vou ser bem sincero com vocês. O gosto da carne tá normal. Por incrível que pareça, tá absolutamente normal. Lógico, tá com gosto de queimado porque a anta aqui fez a carne com maçarico, né? Então o gosto não tem como ficar 100% normal. E antes de mais nada, eu gostaria de pedir desculpa se de alguma forma eu te ofendi com esse vídeo. Se você for vegetariano, ou sei lá, se você simplesmente não gostou dessa mistura, saiba que a ideia do vídeo é realmente fazer uma crítica ao que a gente come. Porque, galera, eu fiz essa mistura aqui sabendo o que eu tava fazendo.
Mas a realidade é bem diferente. A gente não sabe muito bem que tipo de produto a gente recebe em casa. E quem deveria saber faz vista grossa para absurdos desse tipo. Carne com papelão. Mas enfim, galera, antes de encerrar o vídeo, eu queria agradecer todo mundo que se inscreveu no canal. A gente conseguiu chegar a 500 mil inscritos e pra mim isso é algo simplesmente inimaginável. É surreal, galera, eu ainda não me toquei, não caiu a ficha. E eu comecei esse canal não tem nem 5 meses. E o apoio que vocês têm me dado não tem nem como descrever, galera. Não tenho nem palavras. Obrigado por tudo, de verdade mesmo, de coração. Valeu, galera, tamo junto. E meio que como comemoração aos 500 mil inscritos, eu coloquei foto minha tanto no Twitter quanto no Instagram. O link tá na descrição do vídeo aí embaixo. E se por acaso você assistiu esse vídeo e ainda não for inscrito no canal, por favor se inscreva. E galera, e também não se esqueça de deixar aquele like pra ajudar na divulgação do vídeo. Beleza? Valeu, falou e até a próxima!